time galego, pisa na bola. Aí o cruzamento pra dentro da área, chegou Edinho de cabeça, vai fazer, defendeu o Israel! A sobra do Vitória, aí o juiz paralisou, marcou a infração do Tony Galego. O Edinho de cabeça dentro da pequena área, fez tudo certo ele, cabeceou forte pro chão. E o goleiro Israel fez um milagre no Magrão, deixou com o Edinho, avança o Edinho, Tony Galego, Edinho fez a fita, pode marcar mais um, dois, três, Edinho! O goleiro Israel saiu, fechou o gol, o Edinho que fez fila. Vitória. Aí o passe na direita pro Cássio, com liberdade o Cássio faz o cruzamento, veio por baixo, Edinho dentro da área, virou, chutou! Defendeu o Israel! Mais uma vez, com revelância. Sim. Mas olha a defesa do Israel, mais uma vez, o Israel... Na ponta direita, pra cima da marcação, já ganhou, já levou. Olha o Franklin, invadiu, bateu pro gol, defendeu o Israel, uma defesa linda! Uma defesa linda do goleiro Israel na batida do Goianésia. Levantamento na frente buscando, olha que lindo lance, vem chegando o Goianésia, a intervenção do goleiro fez bem a defesa ali, o Israel! Olha o Vanilson acionado, olha o Goianésia, atenção, vai bater pro gol, defendeu ali o Israel! Eita! Do Vanilson, a defesa sensacional do Israel, quase... O Andrezinho, olha só que chance, vai fazer o segundo! Defendeu o Israel! Defendeu! Velocidade. Tenta a fita na marcação, volta no Emerson, aí vem o cruzamento, Magrão tocou de cabeça no meio do gol para fazer a defesa do Israel. Mais uma finalização do Vitória na segunda etapa. Subiu da marcação. Aí o João Denoni, por elevação, buscava o Doni Galego. Saiu antes o Israel do gol para fazer a defesa e parar, frear o ataque ao Vianil. Aí o João Denoni, por elevação, buscava o Doni Galego. Saiu antes o Israel do gol. Defensiva, sobrou a bola, olha a batida de longe, era o Dudu que finalizou, a bola foi por sobre a meta do Israel, velocidade, o Iorra já passa esperando receber, ele cruza pro Andrezinho, olha, era o Manuel que estava lá na cara do gol da virada. Aí o recuo até o goleiro Israel, vai pressionar o Magrão, o Israel dá um chute pro alto, o Cássio vem na disputa, subiu o Cássio, pediu a falta, o árbitro disse que não, a sobra é do Marco, eles estão ganhando. Aí o Edinho tenta o passe pro João Denoni, a bola forte demais, o goleirão Israel foi fazer a defesa. Mas aí é inteligência do time, não tá sendo desleal, não tá fazendo cera, mas tá usando a inteligência dentro do jogo, né, pra fazer o que pode pra segurar. Pra cobrança de bola, olha o levantamento, chegou tirando dali, não, a bola vai sobrar, Israel vai lá com tranquilidade, pratica a defesa. Chegou bem ali, praticando a defesa, o goleirão do Operário. Vanilson deu certa jogada. Olha o Goianese, arriscou de longe, Vanilson. Defendeu ali com tranquilidade o goleiro do Operário, Israel. O Vanilson de novo pro Elvis. Olha o levantamento de esquerda, a bola forte nas mãos do goleiro Israel. Pratica a defesa pro time do Operário. Tenta sair jogando lá com o jogador... Canhota nela, viajou a bola, saiu tirando dali. Na sequência, o goleiro vai lá, pratica a defesa bem na bola ali, o Israel. Não deu rebote, está jogando rápido na frente. Né, então, os dois times enfrentaram a viagem, enfrentaram o calor, mas o jogo do Operário foi uma correria muito maior, então talvez estejam sentindo isso. Aí o Israel manda a bola para frente, faz o corte o Lucas Barbosa, a sobra ainda é do Operário. Do Operário, bola pelo meio. Cabeceou ali o jogador, era o Franklin quem estava tentando o cabeceio, a bola sobrou fácil lá para as mãos do goleiro Israel do time tricolor. É quem ajudou, ali, buscou a jogada com o jogador Dudu, o Goianese insiste, olha o cruzamento nas mãos do goleiro Israel, que com tranquilidade pratica a defesa e tem pressa, já está jogando na frente buscando o Everton. We'll be right back.
Franklin, levou para a direita. Olha o levantamento do Franklin buscando o Vanilson. Olha o Vanilson chegando, o Goianésia tentou. Prendeu a bola, voltou atrás. Você quer o gol para ir com vantagem para o intervalo. Aí o cruzamento lá no alto. O Israel subiu para fazer a defesa. E ela vai lá pelo lado esquerdo do goleiro da equipe, que é o Israel. E ele já repõe ela em jogo novamente, hein? Pode vir. Prefere recuar no goleiro Israel. Vitória vai adiantando seus jogadores. Vai fazendo a marcação